Amanhã tem uma participação especial. Nosso convidado aí, doutor Lucas Rafael, falar de Fortaleza. Aquela minha ali. Fortaleza jogando pela Libertadores. Vira bem aquela espiga aqui pra não queimar. Essa aí já queimou. Queimou não, a rima não passou a perna nela ainda não. Vamos ver essa rima passou a perna nela, nego? Passou não, tá? É boa. Passou não, realmente, tá é boa. Deixa ela só de longe, Lu. Isso. Pra fogueira da neném tem que botar fogo ali embaixo. Vem que acender com a fogueira. Para essa água velha, mulher. Não pega o cheiro não. Ei, deixa aí. É o lourão do grau. Todos os anos é junto. Tradição. No ano que vem vai ser melhor. Chamar um paredãozinho no ano que vem, amanhã não. Se Deus quiser, né? Se quiser.